Cachoeira do Paraíso, Seychelles, Paraná. Olha que coisa mais linda, cara. Realmente é uma obra de arte isso aqui, viu? Olha, não é só minha morena não. Essa cachoeira também é uma obra de arte. Olha que coisa linda, ó. Olha que maravilha. Olha. É muito bonito. Te amo, meu amor.